Daqui a pouco vai chegar um momento que ele vai fazer o seguinte, cara, vai passar na rua, você já vai estar meio que esperando o cachorro te olhar, porque vira um condicionamento que é um condicionamento class, operante, que você está pedindo. O que que é operante? Você pede e ele faz. Então, o condicionamento operante, ele vai virar um condicionamento clássico, por tanta repetição que o cachorro fez. O que que ele vai fazer? Ele vai ver o cachorro, ele vai olhar para cima. E às vezes você está olhando para o lado e ele está te olhando. E aí, se você filmar isso, eu vou te matar no meio. Cara, o cachorro tá te olhando, para o cachorro. Então, a gente tem que estar muito atento. Então, o cachorro demonstra um pequeno sinal, você paga ele, tá? Por mais que seja com carinho, com muito bom, cara, yes, tá? Eu pago muito com voz, a escolha às vezes, tá? Eu pago de longe, muito bom, yes, aí ela vem correndo e tal. Então, faça isso, tá? E aí, com o tempo natural, o seu cachorro vai parar de precisar de precisar ser comandado. Entende? Que é essa a parada que eu mais prezo, cara. É um saco você. Eu, tá? Meu pensamento, minha visão, meu game do negócio. É um saco você ter que ficar refém de ter que ficar comandando o cachorro. Sabe? Tem que ser uma coisa que é natural. O começo, óbvio, vai exigir da gente, vai exigir de todo mundo, não tem jeito, é um aprendizado, mas. Ele tem que acontecer natural. Então, fez, rolou, deu certo, vai naturalmente, o cachorro vai. Opa, beleza. Você recompensa e segue o jogo.